FASP-RJ, Federação das Associações e Sindicatos dos Servidores Públicos do Estado do Rio de Janeiro. Departamento de Comunicação, Nira Gracias, Isoneto Costa. Gestão, Dr. Álvaro Barbosa. Olá, bem-vindo a mais um programa de TV Web da FASP-RJ. Hoje nós estamos aqui com o presidente da FASP, Dr. Álvaro Barbosa, que vai falar, dar uma mensagem de Natal e de esperança para os servidores do nosso estado. Boa tarde, doutor Álvaro. Doutor Álvaro, o que o senhor tem a falar, né, para os servidores? Ô Nira, o que temos a falar é até muito pouco. É mais uma palavra de esperança para o turbilhão de problemas que os servidores do estado, principalmente aqueles mais humildes, os que recebem menor salário, até porque o Poder Judiciário, o Poder Legislativo, Tribunal de Contas, Ministério Público, Defensoria Pública, Procuradoria Geral do Estado, todos esses servidores estão com seus salários em dia e, inclusive, com o 13º também já pago. Estamos aqui para olhar para esses outros servidores do Poder Executivo e que levantam o Estado do Rio de Janeiro, é quem é o responsável direto pela máquina do Estado e que o governo ficou de pagar hoje ainda uma parte desse 13º, a Polícia Civil, a Polícia Militar, o Corpo de Bombeiro, o pessoal do CEAP, a Administração Penitenciária. Então, espero que o governo cumpra com essa promessa e que até o dia 20 de janeiro, agora próximo, ele liquide essa folha de pagamento do ano 2017, inclusive com a promessa de pagar o 13º de 2016 a quem ele está devendo ainda. No mais, espero que o Todo-Poderoso olhe para todos nós e nos dê um 2018 melhor, com mais esperança, com mais dinheiro no bolso e com menos doenças. Para todos, um bom Natal e boa passagem de ano novo para todos os servidores do Estado, civis, militares, ativos, inativos e pensionistas. Até a próxima. FASP-RJ, Federação das Associações e Sindicatos dos Servidores Públicos do Estado do Rio de Janeiro. Departamento de Comunicação, Nira Gracias, Isoneto Costa. Gestão, Dr. Álvaro Barbosa.